E aí, meu povo, boa noite, tudo bem? Como vocês estão? Todos aí ansiosos, né? Esperando essa grande live para falar desse concurso da GM de Almirante Tamandaré, vão dando ok aí, se estão escutando bem, se o áudio tá bom, se o vídeo tá tudo certo, vamos dar boa noite aqui para o Dinner, Léo, Adriele, Alef. Alef não é estranho, Alef, tu já é nosso aluno, né? Juliano, Paulo, é, Alex, Josélio, Rodolfo. Oi, Rodrigo, tudo bem? Boa noite, pessoal. E aí, estão escutando bem? Me dê um feedback para a gente já dar início a essa super live aí com o nosso mestre pequeno, que hoje vai dar uma super aula aí para vocês, focado nessa banca, né? O FPR, que a gente vai conversar um pouquinho hoje. Então, ouvindo bem, ótimo. Olha aí o nosso amigo Joe, boa noite, galera. Forte abraço. Lá diretamente da Baixada Santista, estudando para Santos, né, Joe? Foca aí que vai dar certo. Luiz. Boa noite. Até jogador do coxa querendo ser GCM agora. Deus me livre, né? Tudo menos coxa, hein, Rodrigo? Sou paranista. Ai, ai. Galera, vamos dar início aí é, nessa live. O Luiz já mandou a primeira pergunta aqui, ó. Tem limite de idade? Pessoal, somente aí com a publicação da edital para a gente tirar essa dúvida. O secretário de segurança aí é, deu uma entrevista aí para é implacável, a gente tem disponível essa entrevista aí no nosso canal. Quem não assistiu, assiste que ele dá muitas informações importantes sobre a Guarda Municipal de Almirante Tamandaré. E ele alega lá, deixa no ar que pode ser que tenha limitação de idade, mas sem edital, né, a gente não tem como saber. Então vamos aguardar a publicação do edital, muita calma nessa hora. é Gêmeos Dourados, Mato Grosso do Sul, Midas. Boa noite. Quem sabe em breve, né, teremos esse curso, edital iminente também. É, não existe equipe melhor que a Implacável. Impossível perder uma live. Olha só, o Joe nem está estudando para Almirante, mas tá aqui na live. É isso aí, Joe. É, vamos dar início, então, pessoal. Vou passar algumas informações, passando aí de 50 pessoas ao vivo já. É, vou passar algumas informações relevantes sobre esse concurso, para logo em seguida já chamar o prof para falar da banca e também para dar aula. Vou colocar na tela aqui, ó. Vou compartilhar minha tela com vocês. Estão vendo bem? Eu sei que é meio pequenininho, né? Deixa eu tentar dar mais um. Ah, se eu der mais um zoom, aí some a data, pessoal. Então eu vou deixar assim mesmo. Depois eu vou disponibilizar é... esse arquivo em PDF aqui para vocês. Tá tão bonito e Paranista para acabar. Ô, oh, Aleph, não, né? Paranista é o melhor que tem, não fala mal do meu Paraná, hein? Ai ai, não tenho nem divisão para jogar, mas está tudo certo. O que importa é não virar casaca, né? é um amor no coração. Nota de corte de Guaratuba, se eu não me engano foi 86 Thaliara. Tá, Vou falar um pouquinho sobre Guaratuba também, tá? É, já tá lá no nosso canal do Telegram disponível a classificação para quem quiser olhar na íntegra, tá? Aqui embaixo, aproveitando aqui embaixo, no descritivo do vídeo, tem o link do grupo do WhatsApp da Amrani Mandaré. Pessoal, quem quiser participar aí do grupo, participa que a gente vai passar desconto, é bônus, tá? Para quem tiver dentro desse grupo. Então entrem aqui para quem não tá ainda. Tá quase lotado, tá? Cara da Atleticana, daí não, né? Aí não dá, né? É, vamos mudar de assunto, né? Que falar de time não deu certo. O Prof Pequeno deve estar tá rindo lá da minha cara essas horas já. <laughs> vamos lá, pessoal, vamos focar aqui na no concurso. Esquece de time, porque eu sei que eu não tenho muita moral para falar. Então vamos focar aqui nas datas do concurso que já estão disponíveis. Então, para quem aí é muito ansioso, já fica mais, assim, ciente das datas. Porque como geralmente o pessoal não publica data nenhuma, fica naquela iminência, ninguém sabe quando vai sair, ninguém sabe quando vai ser as inscrições, quando vai ser o edital publicado, quando que vai ser a prova. Então, todo mundo fica agoniado, né? E dessa vez, publicaram aí esse documento que tem todas as datas, tudo, gente. Todas as datas, desde o início aí, das inscrições da publicação do edital, as datas dos é, ali da, do, das outras fases, né? Tá? psicológico, enfim, até a data da, da divulgação do resultado final. Então, eu vou passar rapidinho aqui para vocês, só para vocês terem uma noção, e no final eu vou disponibilizar lá no nosso grupo, tá? Então, quem tiver no grupo vai receber aí é, esse documento na íntegra para dar uma olhadinha com mais detalhe. Mas vamos lá. É, publicação do edital, pessoal, já, tem, já temos data. Então, olha aí a data: dia 16 do 10. Então, não estou conseguindo escrever aqui, mas tudo bem. Ah, tá, tá aqui, ó. Fechou. Dia 16 do 10, pessoal, temos aí a publicação desse edital. Então, não tem mais desculpa para não começar a se preparar, hein? Vocês já estão atrasados. Para quem não começou a estudar, já está atrasado, tá? É, vamos lá. Período de inscrições. Iniciam na mesma data aqui, ó, da publicação do edital até o dia 16 do 11. Então, tem um mês aí para fazer a inscrição, não vão deixar para a última hora. Aqui, tem vários detalhes sobre o PCD, sobre cotas, tá? Então, quem tiver interesse nesses detalhes, é só pegar o, o arquivo e olhar na íntegra. É, realização da prova. Olha, galera, tem até a data da prova aqui já, ó, dia 14 de janeiro. Então, hoje, dia 19, é setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro. São quatro meses para estudar, hein? Pelo amor de Deus. É muito tempo. Tem edital que sair dá dois meses aí para estudar. Aqui são quatro meses, galera. Então, já já vocês têm todas as datas na mão. Agora é só sentar a bunda na cadeira e estudar. E claro, né? Adquirir o curso da Empacaba. <laughs> Divulgação do gabarito definitivo da prova oficial. Dia 1 de fevereiro, né? Dia 30, é, dia 30 do 1, prova objetiva. E o resultado final, de 1 do 2. Aqui, ó. TAF, em março... Então, prova física, daqui a alguns meses também já tem que começar a se preparar, não deixe para a última hora. Avaliação psicológica, dia 1 do 4, dia, oh, não é, é dia da mentira, mas não vão faltar lá na prova, hein, pessoal? Avaliação psicológica no dia 1. É, resultado provisório do TAF: a divulgação vai ser no dia 30 e relação dos hábitos na psicológica, dia 13 do, do 5, em maio e isso aqui que é interessante, ó, eles já dão a data aí da publicação do resultado é, da avaliação psicológica e em seguida já o resultado da é, final da classificação final dia 20 do seis, ou seja, em junho já teremos aí os nomes, né, é, quem será aí nomeado, né, classificado em todas as etapas e também já teremos aí, de repente, uma data de curso de formação, né? Já vamos saber quem vai fazer essa, essa formatura do pessoal lá de Almirante Tamandaré, enfim. Então, são informações bem relevantes, bem importantes, tá, pessoal? Sem mais delongas, é, o, quem quiser saber informações do curso, tá aqui no nosso descritivo do vídeo, nosso contato do Vendas. Só chamar a galera lá ou entrar no nosso site, que tem todas as informações. O salário, na nossa live também, pessoal, fala tudo sobre questão salarial, tá? Um salário muito bom, por sinal. É, vamos dar entrada aqui, então, vamos chamar na tela nosso grande mestre pequeno, vou colocar ele aqui. Oi, prof, boa noite. Boa noite, tudo bem? Tudo certo, e o senhor tranquilo? Tranquilo, graças a Deus. Prof, o que que você acha aí desse concurso, dessa banca, a galera que está estudando aí vai ter dificuldade, é uma banca tranquila? Então, o que eu pude analisar é uma banca que ela gosta de cobrar mais a literalidade. Então ela vai trabalhar mais em cima do texto legal, fazendo pegadinha em cima de algumas palavras, trocando. Então, uhum. basicamente é buscar mais a letra de lei. Ela não Xuxa. traz muito aprofundamento, entendeu? Ah, legal. É, ô o prof, e hoje você vai trabalhar em cima de Maria da Penha? Então, eu trouxe duas questões da Lei Maria da Penha, que é a Lei 11.340, 2006. Trouxe questões também que foram cobradas no último concurso para a Guarda Municipal em Colombo, Paraná. Ótimo. E a banca que foi organizada foi o FPR. Ótimo. E, inclusive, a Implacável teve alguns aprovados aí em Colombo, hein? teve em Fazenda então, Rio Grande pode. também. Estamos chegando, hein? Agora o próximo é o Almirante. E depois Curitiba, Deus se quiser. sair edital. Se Deus quiser. É Vou aí. apresentar Vou apresentar aqui rapidamente para o pessoal. Pode Fica falar. à vontade aí, tá? Boa aula! Tá bom, obrigado, tá? Até mais. Até mais. Salve, salve, concurseira e concurseira. Para quem não me conhece ainda, eu sou o professor Antônio Pequeno, sou professor de Direito Penal e Legislação Penal Especial. E aqui pela equipe Implacável, eu estou vindo para somar na parte de legislação penal especial. Lembrando o seguinte, que o curso Implacável é um curso especializado em concurso para guardas municipais. Então, pessoal, se você quer, almeja ser um guarda municipal, tem que vir fazer o curso aqui da Implacável Concurso. Um ponto positivo aqui que eu também vou trazer para vocês referente à banca UFPR, diferente que ela cobra o um texto legal, inclusive eu já até ensaiei aí falando com a Camila, e eu vou resolver as questões, vocês já vão ficar mais tranquilos. Queria também alertá-los, pessoal que não conseguiu ali entrar para a Guarda Municipal de Guaratuba, cara, continue estudando. Concurso é assim mesmo, então agora você tem uma oportunidade de fazer o concurso aí para Almirante Tamandaré tá, e assim vai, pessoal. Minha trajetória de concurso público não foi só ali no êxito, né? Por exemplo, eu sou agente federal desde 2009, passei um concurso com 25 para 26 anos, fui 89 a nível nacional, concurso com 100 mil inscritos e eu estudava em casa. Na época não tinha YouTube, não tinha curso online. Mas antes de ser agente federal de execução penal Eu fui fiscal de posturas municipais Do Rio de Janeiro Fui aprovado também para a Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro Para oficial de cartório, que é o Escrivão Fui aprovado para 19 colocado Para técnico administrativo da Anvisa Então tudo focado Isso aí são o que? As aprovações que eu estou mostrando para vocês Mas eu tive também minhas derrotas Por exemplo, meu sonho é ser policial civil No Rio de Janeiro Estudamos desde 2002 para a Polícia Civil do Rio de Janeiro. Em 2005, eu fiz um concurso para investigador. Aí consegui 85% da prova. Isso na primeira prova. No mesmo dia a prova foi cancelada por suspeita de fraude. Aí fiz ali a segunda prova, fiquei reprovado em informática, que lá no Rio tinha que obter a, a metade por matéria. Subsequentemente, brasileiro, não vou desistir. Aí em 2008 eu fiz um concurso para inspetor da Polícia Civil do Rio também. Aí fiquei em português, porque a banca era a Banca FGV, uma banca surreal na parte portuguesa, então não consegui obter a média. Em 2009 saiu profissional de cartório. Eu falei, agora vai. Passei profissional de cartório. E por incrível que pareça, no ano que eu passei profissional de cartório, eu fui aprovado para o DPEM, e acabou que eu não assumi o cargo ali de oficial de cartório da Priscilha do Rio de Janeiro, me tornei agente federal de execução penal. Então, isso, pessoal é a trajetória de todo concurseiro Alguns vão conseguir ali mais rápido, outros vão demorar um pouquinho, mas tudo depende de quê? Da tua dedicação e com quem vocês estão ali para orientá-los e chegar no caminho certo. Então, se vocês têm pessoas que têm experiência, que nem a gente, eu vou orientar vocês, vou mostrar o atalho, então fica mais fácil. Na época que eu estudava eu tinha que estudar sozinho, então eu busquei meus atalhos. Mas isso é o quê? Questão de determinação. Perfeito? Então, aqui, sem mais delongas, vamos ao que interessa. Vocês estão esperando aí né, eu resolver as questões e trazer os apontamentos pertinentes à banca. Como eu disse, a banca ela tem o costume de cobrar mais o texto legal. Não é à toa que eu vou mostrar a primeira questão aqui envolvendo a Lei Mareta Penha. Eu trouxe uma questão também que foi cobrada no um concurso para o do Paraná em 2021. Era para o cargo de delegado, já foi uma questão mais jurisprudencial. Mas eu acredito muito que nesse concurso para o Milhões de ela vai se basear em cima da literalidade. Perfeito? Então vem aqui comigo. Para quem não me conhece aqui, ó, professor pequeno, no Instagram vou mostrar para vocês no final. Olha essa questão aqui, pessoal. Cobrado em 2015, tá? Inclusive a própria banca já começa a errar o número da lei aqui no início, ó. A lei 11.240, tá errado, porque a lei Maria da Penha é a lei 11.340 de 2006. Cria mecanismo para coibir a violência doméstica e familiar contra a mulher. Sobre o tema, identifique como verdadeiras com V ou F as falsas as seguintes disposições. Primeira. É garantido a toda mulher em situação de violência doméstica e familiar o acesso aos serviços da justiça, sendo garantida a assistência judiciária gratuita para aquelas que comprovarem não ter como arcar com as custas judiciais. Pessoal, na verdade, aqui está errado pelo fato de contrariar o texto legal. Ou seja, toda mulher vítima de violência doméstica familiar vai ter ali assistência judiciária gratuita, também pela Defensoria Pública, para assistência integral. Não só ali para arcar, porque comprovou que não tem como arcar com as despesas processuais. Não. Mulher vítima de violência doméstica familiar, assistência jurídica gratuita e também pela Defensoria Pública eu vou mostrar o dispositivo específico para vocês que é o artigo 28 da Lei Maria da Penha segunda disposição aqui ó constatada a prática de violência doméstica familiar contra a mulher o juiz procurará estabelecer o diálogo entre o casal para equacionar os problemas que causaram a situação de violência pessoal falso constatada a prática de violência doméstica familiar contra a mulher na verdade, o juiz ele pode determinar o quê? Medidas protetivas de urgência. constei no artigo 22 da Lei Maria da Penha. Cabe ressaltar o seguinte: regra geral, quem determina a medida protetiva de urgência é o juiz. Excepcionalmente, constei no artigo 12C, aí se a mulher sofrer risco em sua integridade física ou também na parte psicológica, pode ser determinado o afastamento do agressor do lar pela autoridade judicial. Ou então, pelo delegado de, munic... de polícia do município que não seja sede de comarca, ou pelo policial em município que não seja sede de comarca e não tenha delegado disponível. Mas, regra geral, quem determina a medida protetiva de urgência é o juiz. Quem pede a medida protetiva de urgência é a ofendida ou o Ministério Público. Diferente no caso da Lei Riborel, que é a lei que fala sobre a proteção de criança e adolescente vítima de violência doméstica familiar. Na Lei Henri Borel, quem pode pleitear é o próprio Ministério Público, própria parte ofendida, o Conselho Tutelar e a Autoridade Policial. Na Lei Maria da Penha, só ofendida e o Ministério Público. Volta aqui comigo. Ó. Próximo. Ó. Toda mulher, independentemente de classe, etnia, orientação sexual, renda, cultura, nível educacional, idade e religião, goza dos direitos fundamentais inerentes à pessoa humana. É que é verdadeiro porque é o texto literal do artigo 2 da Lei Maria da Penha, reforçando os direitos fundamentais da mulher. A mulher, independentemente da classe dela, se ela é vítima de violência doméstica familiar, ela vai ter assegurado os direitos fundamentais. Outra disposição, ó. a violência moral contra a mulher é entendida como qualquer conduta que configure calúnia, difamação ou injúria. Verdadeiro o que que traz aqui? Traz a literalidade do artigo 7º, inciso 5 da Lei Maria da Penha, que dentre as formas de violência, vai falar sobre a violência moral. Então, violência moral é muito cobrado. E você pode observar que a banca cobrou aqui. Então, falou em violência moral, consiste em o quê? Calúnia, difamação, injúria. E vocês têm que tomar cuidado com pegadinha, porque a ameaça ela não é uma violência moral, é uma violência psicológica. O marido ou ali o agressor a agressora, se tiver perseguindo a mulher, chantagem, constrangimento, ridicularização, também não é uma violência moral pela Lei Maria da Penha, isso pela literalidade vai ser o quê? Violência psicológica. Então aconselho a vocês pegar o artigo 7 da Lei Maria da Penha que vai trazer as formas de violência. Esse rol que é trazido é um rol meramente o que exemplificativo. Então está é exemplos de forma de violência doméstica e familiar. Por exemplo, vai falar sobre a violência física, que compreende a violação à integridade física da mulher. Vai falar sobre a violência sexual, psicológica, patrimonial e moral. Mas, além dessas formas de violência, pode ter outras? Pode. Por exemplo, feminicídio, gente. O feminicídio é um homicídio qualificado, na forma do artigo 121, parágrafo 2, inciso 6 do Código Penal. Para ter o feminicídio, tem que ter o quê? Violência doméstica familiar contra a mulher ou menospreza, discriminação à condição do sexo feminino. Aí você pega, por exemplo. Feminicídio com base na violência doméstica familiar contra a mulher. Feminicídio é uma violência contra a vida. Não é contra a integridade física, não é contra ali, a parte psicológica, patrimonial, moral e nem sexual. Pô. É uma violência contra a vida. Mas não está expressamente no artigo 7 Perfeito? Então, aqui conseguimos constatar o seguinte: que as duas primeiras disposições elas são falsas e as duas últimas são verdadeiras. Portanto, aqui, ó, gabarito, letra B de bola. E aqui, ó, eu trago para vocês a fundamentação. Por que a primeira tá falsa? Ó, olha o que fala o artigo 28 da Lei Maria da Penha. É garantido a toda mulher em situação de violência doméstica e familiar o acesso aos serviços de Defensoria Pública ou de assistência judiciária gratuita, nos termos da lei, em sede policial e judicial, mediante atendimento específico e humanizado. Então tá vendo, pessoal? Toda mulher não trouxe nenhum tipo de restrição. Segunda afirmativa aqui, ó, tá falsa quê? olha o que falou o artigo 22 da lei Maria da Penha. Constatada a prática de violência doméstica familiar contra a mulher, nos termos desta lei, o juiz poderá aplicar de imediato ao agressor, em conjunto ou separadamente, as seguintes medidas protetivas de urgência. Ele não vai colocar a mulher vítima para ter diálogo com o agressor. Pode determinar de imediato a, lei a medida protetiva de urgência. A terceira está verdadeira, porque é redação literal do artigo 2. E a quarta, verdadeira, porque traz ali o artigo 7, inciso 5, que fala que a violência moral entendida como qualquer conduta que configure calúnia, difamação ou injúria. Perfeito? Volta aqui comigo. Eu reforço sempre para meus alunos, principalmente quem tiver a oportunidade de assistir a aula sobre a lei Maria da Penha comigo, inclusive a aula super atualizada com base na alteração que ocorreu. Agora, recentemente, em 2023, acrescentando ali uma situação do auxílio aluguel, que, com base no projeto de lei, esse auxílio aluguel pode ser pago pelo município, pelo Estado, pela União, pelo período de até seis meses para a mulher que é vítima de violência doméstica familiar. Então, aula super atualizada. Detalhe importante, pessoal: a Lei Maria da Penha, em seu bojo, ela não traz crimes. O único crime hoje que tem dentro da Lei Maria da Penha é o crime de cumprimento de medida protetiva de urgência, lá no artigo 24A. Sendo que esse crime só foi acrescentado na Lei Maria da Penha em 2018. E a Lei-Maria da Penha em 2006. Então, quando ela surgiu, ela não trouxe nenhum tipo penal em seu bojo. Só em 2018 que passou a ter o crime de cumprimento de medida protetiva de urgência. Então, quando a mulher é vítima de violência doméstica e familiar, na maioria dos casos, o crime você vai ter que buscar ou no Código Penal ou na legislação penal especial. Por exemplo, o indivíduo foi lá e causou uma lesão corporal leve contra a mulher. Hoje você vai tipificar com luta dele, se tiver violência doméstica e familiar, no artigo 129, parágrafo 13 do Código Penal, e combinar com a Lei Maria da Penha. Ah, o marido tortura a mulher. Vai pegar a Lei 9455, de 1997, e combinar com a Lei Maria da Penha. Perfeito? Então, a maior parte dos crimes está fora da Lei Maria da Penha, porque na Lei Maria da Penha só tem um crime, que é o cumprimento de medida protetiva de urgência. Um outro ponto importante... Que para incidir a lei Maria da Penha, quanto ao sujeito ativo, pode ser homem ou pode ser mulher. Então você pode se deparar com um agressor, com uma agressora. Inclusive, a STJ aplicou a lei Maria da Penha no caso de uma mãe, uma agressora em cima do filho. Perfeito? Já quanto ao sujeito passivo, tem que ser mulher. Mas hoje você interpreta da seguinte forma: mulher, biologicamente falando, ou do gênero feminino? Você vai interpretar do gênero feminino. Porque, inclusive, recentemente o STJ aplicou ali a Lei Maria da Penha para um caso transexual feminino. Tá bom? Vem aqui comigo agora nessa questão cobrada em 2021. Vamos ao enunciado. Sobre a Lei 11.340-2006, a qual cria os mecanismos para coibir a violência doméstica e familiar contra a mulher, assinale a alternativa correta. Letra A. O crime de lesão corporal leve praticado contra a mulher no âmbito das relações domésticas e familiares deve ser processado mediante a ação penal pública condicionada à representação pessoal tá errado tá se é qualquer tipo de lesão pode ser lesão corporal leve grave gravíssima seguida de morte o tipo de ação penal vai ser ó ação penal pública incondicionada significa dizer que não precisa a mulher representar para que tenha ali a persecução penal. Ah, não? Não. Por exemplo, você é a guarda municipal. Aí você foi atender uma ocorrência, chegou no local do fato, a mulher está com o supercílio aberto. Ou seja, ficou evidente, o supercílio aberto, que teve o quê? Uma lesão corporal leve. Ela precisa representar para você conduzir o indivíduo para a delegacia? Negativo. Lesão corporal leve sob o contexto de violência doméstica familiar vai ser a ação penal pública incondicionada. Inclusive, você tem o um entendimento do Superior Tribunal de Justiça. Falo, caraca, professor, está aprofundando muito. Não. É porque o dia a dia também. Ó, súmula a 542, que fala que a lesão corporal leve a ação penal pública incondicionada. Então, a mulher se lesionou. Ou melhor, foi vítima da lesão. Você chegou, pegou, conduziu o indivíduo para a delegacia, aí ela vai falar assim, eu não quero prestar queixa. Não adianta, gente. Não adianta porque ação penal pública incondicionada. Primeiro que não é queixa, né? No caso, a petição inicial para acusar o indivíduo pela lesão corporal leve, como é ação penal pública incondicionada, é denúncia. O indivíduo foi preso em flagrante, você foi conduziu. A autoridade policial vai fazer o quê? Vai lavrar o um APF, o um auto-prisão em flagrante. Nesse caso aí, pode ter o um arbitramento de fiança, tá? Mas provavelmente vai ficar agarrado num dia ali até pagar a fiança e bater o valor. Enfim, é ação penal pública incondicionada. Então mesmo que depois lá na frente ela fala assim: "Não, eu quero me retratar", não cabe incondicionado. Caberia uma retratação na Lei Maria da Penha se o tipo de ação penal do crime é a ação penal pública condicionada à representação. Por exemplo, ameaça, artigo 147 do Código Penal, o crime previsto no 147A, o crime de perseguição, porque são crimes que se procede mediante representação. Aí nesse caso pode ser aplicado o artigo 16 da Lei Maria da Penha. Então está errado a letra A, letra B Presente requisitos, é possível a realização de transação penal nos crimes que envolve violência doméstica e familiar contra a mulher. Errado. Olha só, pessoal. A Lei Maria da Penha, no seu artigo 41, ela proíbe a aplicação da Lei 9.099. Que lei é essa, a Lei 9.099? É a Lei dos Juizados Especiais Criminais. A Lei dos Juizados Especiais Criminais, ela traz quatro institutos que são chamados de institutos despenalizador. Por quê? Pode acarretar para o indivíduo que... Uma extinção da punibilidade. Por exemplo, transação penal, suspensão condicional do processo, composição dos danos civis e o um tipo de ação penal no caso de lesão corporal leve e culposa. Todos esses institutos aqui não são aplicados se tiver violência doméstica e familiar contra a mulher. Porque a própria Lei Maria da Penha, expressamente no artigo 41, fala o seguinte: não se aplica a Lei 9.99. Então, esquece transação penal, suspensão condicional do processo, composição dos danos civis e também ali o tipo de ação penal, lesão corporal leve culposa. C. Não é possível a aplicação do princípio da insignificância nos delitos praticados com violência ou grave ameaça no âmbito das relações domésticas e familiares contra a mulher. E aí, pessoal? Tá certo ou tá errado? Pessoal, tá certo, tá? não é possível a aplicação do princípio da insignificância. E eu falo o seguinte, independentemente se é crime ou contravenção penal, porque o entendimento superior do Superior Tribunal de Justiça é que, tanto se tratando de crime ou contravenção penal, não pode ser aplicado o princípio da insignificância. Aí você vai colocar aqui, ó, essa súmula que é a súmula 589 do Superior Tribunal de Justiça. Aí Veneta D. o sujeito passivo da violência doméstica, objeto da Lei Maria da Penha, é apenas a mulher. E o sujeito ativo é apenas o um homem? Olha só, quanto ao sujeito passivo, realmente é apenas a mulher. Agora, o sujeito ativo é apenas o um homem? Não. Pode ter o um homem como sujeito ativo ou a mulher. Mas sempre lembrando o seguinte: para incidir a lei Maria da Penha, pessoal, a mulher ela tem que estar numa condição de vulnerabilidade e por suficiência. Como assim? Se ela tiver uma relação de igualdade, não incide a lei Maria da Penha. Imagina o seguinte: duas irmãs, quase a mesma faixa etária. Uma com 22 anos e a outra com 20. Estão batendo boca e começaram a se estapear. Existe uma relação de superioridade de uma para com a outra? Não. Então não incide a lei Maria da Penha. Mas, mudando exemplo, a Tu pega uma irmã com 30 anos e a outra com 20. Essa de 20 anos depende da irmã de 30 e mora junto com essa irmã. Essa de 30 humilha, fala que a de 20 anos precisa dela, que é uma vagabunda, enfim. A de 20 anos está numa situação de vulnerabilidade, e hipossuficiência. Então, nesse caso, incide a Lei Maria da Penha. Um outro exemplo, envolvendo um homem com mulher. O STJ entende que há uma presunção que o homem ele tem uma superioridade física para com a mulher. Então, o homem lesionou a mulher, já incide a Lei Maria da Penha por causa dessa presunção. Por quê? Por causa da força física do homem. Volta aqui comigo, letra E. O descumprimento de medida protetiva de urgência configura o crime de desobediência em face da inexistência de outras sanções previstas no ordenamento jurídico para a hipótese. Está errado, pessoal. Por quê? O descumprimento de medida protetiva de urgência vai configurar o crime previsto no artigo 24A da própria Lei Maria da Penha. Portanto, o gabarito letra C de casa. Próxima. Ó, essa questão aqui envolve o estatuto de e foi cobrado no um concurso para a Guarda Civil Municipal, Prefeitura de Colombo, Paraná. Recentemente, 2022, foi nomeado em 2022. Olha o enunciado. Em conformidade com a lei 10.826, o porte de arma de fogo. Letra A. É autorizado aos advogados, desde que seja para defesa pessoal. Errado. Não tem no Estatuto de armamento autorização para o porte de arma de fogo expressamente. Para o advogado. O porte vem previsto lá no artigo 6o do Estado de armamento Isso no que diz respeito ao porte funcional. Então, o artigo 6 do Estatuto de fala o seguinte: ó, é proibido o porte de arma de fogo em todo o território nacional. Então preste atenção, gente. Como regra, o porte no território nacional ele é proibido. Então é proibido o porte de arma de fogo em todo o território nacional. Aí, vírgula. Salvo em caso de legislação própria. Ou seja, quando fala salvo em caso de legislação própria, está se mencionando ali referente o quê? Uma lei produzida pelo Congresso Nacional que traga ali o porte. Por exemplo, a lei orgânica da magistratura nacional que traz o porte do magistrado, tu não encontra o porte do magistrado, que é o juiz, um desembargador, no estatus de armamento, porque está na lei orgânica da magistratura nacional, lei própria, de caráter nacional. Lei orgânica do Ministério Público, porte do promotor de justiça, está na lei orgânica do Ministério Público, não está no artigo 6 do estatuto de porque é uma lei própria e foi produzida pelo Congresso Nacional. Se lá no estatuto da OAB, que é uma lei, vamos dizer assim, nacional, aplicada em todo o território nacional, trouxesse o porte de arma de fogo para o advogado, ela seria o quê? Constitucional. Porque A competência para legislar sobre material bélico é da União. Então, a lei ela tem que ter o quê? Caráter nacional. Tirando esses casos de legislação própria, o próprio Estatuto do Armamento traz um rol. Por exemplo, aí vai trazer o inciso 1, os integrantes das Forças Armadas, Marinha, Exército Aeronáutica. Inciso 2, ali, integrantes da Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Ferroviária Federal, Polícia Civil, Corpo de Bombeiro. Ali, Polícia Militar. Guarda Municipal, está no inciso 2? Não, está no inciso 3. Inclusive, eu vou mostrar para vocês que teve uma alteração na redação do inciso 3 do artigo 6 através do plenário do Supremo Tribunal Federal, que declarou uma redação ali inconstitucional e todo o inciso 4 como inconstitucional. Mas aí, que entra o que é a função do professor? Por quê? O gabarito é a letra B. A letra B traz o seguinte, ó: é autorizado aos integrantes das guardas municipais que integram regiões metropolitanas o porte só quando em serviço. A banca deu o gabarito letra B. Só que isso aqui já está desatualizado, porque ela cobrou o texto legal antigo. O STF declarou que inconstitucional preferia a igualdade e a razoabilidade. Ou seja, antes, lá no inciso terceiro do artigo 6 do estatuto de aumento, falava que poderia portar arma de fogo o guarda municipal ali que viesse atuar em capitais dos estados ou em municípios com mais de 500 mil habitantes. Poderia portar arma de fogo dentro e fora de serviço. Já municípios com mais de 50 mil habitantes e até 500 mil habitantes poderia portar arma de fogo só dentro de serviço. Então, isso é a redação do Estatuto de armamento Só que o STF entende o seguinte, não pode trazer essa limitação de quantidade de pessoas, quantidade de habitantes. Porque tem municípios que não atingiam esses limites e era mais perigoso do que esse município de Capitais. A STF foi, pelo plenário, declarou inconstitucional por ferir a isonomia e a razoabilidade. Vou mostrar para vocês como é que ficou a redação nova. Mas a banca cobrou o texto legal antigo. E, professor, o que, que faz nesse caso? Você já sabe o perfil da banca. Se ela buscar a literalidade, mesmo que seja uma redação antiga, você vai seguir. Claro que caberia recurso, porque se o Supremo Tribunal Federal, através do plenário, declarou inconstitucional, não tem mais aplicabilidade. Perfeito, inclusive, quando você pesquisa o status de armamento no Planalto, sai do Planalto, vai estar arriscado ali. Volta aqui comigo. Letra tá assim, C. É defesa dos integrantes das Forças Armadas e da Força Nacional de Segurança Pública? Não. É permitido. Está lá no artigo 6o, inciso 1 e inciso 2. É defesa dos integrantes das guardas municipais do município com menos de 300 mil habitantes, mesmo que em serviço? Não, hoje em dia não tem mais essa limitação. Letra E, autorizados integrantes das guardas municipais de municípios com mais de 300 mil habitantes nas condições de regulamento. Não tem mais essa limitação. Olha como é que ficou a redação aqui, ó do artigo 6, inciso 3, do Estatuto de Para os integrantes das guardas municipais e dos municípios nas condições estabelecidas no regulamento. Então, essa é a redação nova. Está vendo que aqui foi riscado a capital de Estado e com mais de 500 mil habitantes? porque ó expressões declaradas inconstitucionais pelo Supremo Tribunal Federal através da ADIN 5538 e da ação declaratória de inconstitucionalidade 38 o inciso quarto já era não está mais valendo gente todo o inciso quarto do artigo 6 do Estatuto do Alimento ele foi por completo declarado inconstitucional então só foi aproveitado que o inciso terceiro com algumas expressões ali retiradas próxima questão essa questão agora ela vai cobrar o Estatuto da Criança e Adolescente, que é a Lei 1990. Então, assinale a alternativa a correta. Letra A. Cabe estritamente à família e ao poder público assegurar com prioridade a efetivação do direito da criança e do adolescente. Pessoal, tá errado, né? Pô? Não é. Ali no caso, estritamente obrigação só da família e do poder público, é da comunidade, é da sociedade. Então não vai ficar distrito a família e o poder público, toda a comunidade, toda a sociedade. E esse é o erro da letra A. Letra B. Quaisquer pessoas encarregadas de cuidar de criança e de adolescente que utilizarem castigo físico ou tratamento cruel ou degradante estarão sujeitos estritamente às medidas constantes do estatuto aplicáveis. Conforme a gravidade e a periculosidade do agente. Pessoal, errado, porque fala estritamente as medidas constantes do estatuto. Ou seja, o indivíduo que venha causar castigo físico, tratamento cruel, degradante para criança ou adolescente, pode vir a ser perfeitamente aplicado o estatuto, mas não fica distrito só isso. Tudo aquilo que acarretar um castigo físico pode trazer para ele também o que é responsabilidade penal. Nem todos os crimes vão estar previsto ali no Estatuto da Criança e do Adolescente, tendo como vítima a criança. Por exemplo, lesão corporal contra criança e adolescente não está no Estatuto. Está no Código Penal. O homicídio contra criança ou adolescente não está no Estatuto. Está no Código Penal. Letra C. A criança ou adolescente tem o direito de ser educados e cuidados sem o uso de castigo físico ou de tratamento cruel ou degradante como forma de coerção Disciplina, educação ou qualquer pretexto. Essa aqui, ó, ela está incompleta. Mas não está errada. Tá bom? Aí eu vou colocar aqui um C do lado e eu já vou explicar por quê. Letra D. Compete ao poder público propiciar condições adequadas ao aleitamento materno, inclusive aos filhos de mães submetidas à medida privativa de liberdade. Pessoal, essa aqui, ela tá incompleta. Mas ela não está errada totalmente, porque lá no artigo 9 do ECA fala o seguinte: ó, o poder público, as instituições, os empregadores propiciarão condições adequadas ao aleitamento materno. Então realmente compete também o poder público. E por fim vem a letra aí, ó, é direito de todos velar pela dignidade da criança e do adolescente, pontos a salvo de qualquer tratamento desumano, violento, aterrorizante, vexatório ou constrangedor. Não é direito, é dever. Essa aqui ficou claro o erro, tá? Mas essa questão aí, que ela foi cobrada em 2022, ela foi anulada. porque Provavelmente nisso fundamentação que eu mostrei para vocês. Inclusive quando você pesquisa, o gabarito tem um asterisco, anulação dessa questão, porque tinha mais de uma correta. Poderia, né, por causa dessa, se a letra C tá incompleta, tá correta? A letra D incompleta também tá correta. Entendeu? Então, por isso que é importante você treinar as questões da banca. Já começa a se adaptar. Você já vê aquilo que pode ser cobrado. Ela vem na literalidade, vai trocar palavras e você pode observar que algumas situações que ela trouxe redações incompletas, não uma palavra restritiva, vai estar como correta. Então aqui eu trouxe a fundamentação ó, de cada alternativa. Por exemplo, letra, A. você pega como referência o artigo 4º. Letra B, o 18B, que fala sobre ali, envolvendo castigo físico, tratamento cruel ou degradante, o 18A. Ó, o artigo 9, fala o poder público, as instituições e os empregadores propiciarão condições adequadas ao aleitamento materno. Então, compete ao poder público? Compete. Compete também as instituições? Sim, os empregadores. E o artigo 18, ó, é dever e não direito. É dever de todos velar pela dignidade da criança do adolescente, Pondos, a salvo de qualquer tratamento desumano, violento, aterrorizante, vexatório ou constrangedor. Vamos resolver algumas questõezinhas agora da Lei Maria da Penha, antes de, obviamente, a gente encerrar a nossa live. Espero que vocês estejam gostando. Deixa eu ver aqui, ó. Eu tô ficando velho, gente, e eu não tô conseguindo enxergar o chat. Deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui de vocês. Se tiver dúvida, pode colocar. E outra coisa, hein. Vamos curtir aqui, ó, que eu tô acompanhando. Deixa eu só ver aqui quantas curtidas tem. Poxa, tem gente que fica esperando terminar a live para curtir, pô. Curte aí, pessoal. Vamos dar moral, pô. Conteúdo de qualidade para vocês. passando várias informações. Queria eu, na minha época, que eu estava engrenado ali para concurso público, de ter alguém que resumisse para mim as informações principais do edital, que trouxesse uma informação ali antes do edital sair de datas específicas, quando que vai ser a prova, quando que vai ser o teste físico. Então, não esqueçam de curtir a nossa live. Perfeito? Sem mais delongas, vamos ao que interessa. Vem comigo aqui nessa questão. Nos termos da Lei 11.340, Lei Maria da Penha, a conduta de impedir a mulher de usar qualquer método contraceptivo é considerada uma forma de violência... pessoal gabarito aqui a letra B, ó. Violência sexual, tá? Impediu a mulher de utilizar qualquer método contraceptivo, violência sexual. Ah, o marido quis ter uma relação sexual com ela, utilizando da força. Ele vai responder pelo crime estupro, com base lá no artigo 213 do Código Penal, mas a violência que ele praticou contra a mulher, dentro da lei Maria da Penha, é uma violência sexual. Forçou a mulher a realizar um aborto. Pela lei Maria da Penha, ele forçou a mulher a realizar o um aborto pela lei Maria da Penha, é uma violência sexual. Mas se ele utilizou de violência. Para que ela realizasse o aborto, o crime que ele praticou é o aborto provocado sem o consentimento da gestante. Então, a tipificação da conduta dele como crime é uma coisa. A forma de violência é outra. Porque quando traz a forma de violência, vai trazendo em sentido amplo. Então, esse detalhe vocês não podem esquecer. Perfeito? Vamos para a próxima questão. Olha só. Segundo a disposição da Lei Maria da Penha, caracterizar a situação de violência física contra a mulher... E comprovado grave risco à sua vida, o agressor será afastado do lar, domicílio ou local de convivência por determinação, letra A, da autoridade judicial com exclusividade? Negativo. O que, que a banca ela cobra aqui? Ó? Ela cobra o artigo 12c. E o artigo 12c traz a possibilidade de ser determinado esse afastamento do lar pela autoridade judicial. Em segundo plano, pelo delegado de... De polícia, um município que não seja sede de comarca, em terceiro, pelo policial em município que não seja sede de comarca e não tenha delegado disponível. Então, a partir do momento que coloca a autoridade com exclusividade, retira as outras autoridades. Portanto, está errado a letra A. Letra B, da autoridade judicial ou do promotor de justiça com exclusividade. Olha só, promotor de justiça não pode decretar medida protetiva de urgência. Essa que está no enunciado da questão. Letra D, ou desculpa letra c do policial quando o município não for sede de comarca e não houver delegado disponível no momento da denúncia então gabarito letra c de casa e por fim letra d delegado de polícia quando o município ó, for sede de comarca não se for sede de comarca então não cabe essa medida protetiva de urgência sendo determinado pelo delegado de polícia se for município sede comarca aí quem tem que determinar é o juiz tá bom Gabarito aqui, ó, letra C de casa. Próxima. Carla é casada com Antônio. E o relacionamento deles é caracterizado por condutas abusivas da parte de Antônio, que causam a Carla ó, danos emocionais e a diminuição de sua autoestima. Nessa situação hipotética, conforme a disposição da Lei Maria da Penha, Lei 11.342.006, está caracterizada a violência o quê? Pessoal, violência psicológica. Gabarito letra A, Diminuiu a autoestima da mulher, chantagem, também perseguição, a restrição ali. O cárcere privado, preste atenção: o cárcere privado é um crime previsto no artigo 148 do Código Penal. Mas trazendo como forma de violência, vai ser uma violência psicológica. Por quê? Quando o indivíduo coloca a mulher em cárcere privado, ele limita ela na sua liberdade de locomoção. Então ela ficou restringida no direito de ir, vir e ficar. Afetou o quê? A liberdade de locomoção. Mas a forma de violência é uma forma de violência o quê? Psicológica. Perfeito? Mulher foi lá e colocou um vestido. Bonitinho, tal. Querendo ali que o marido viesse elogiar. A mulher falou assim: tá horrível. Você é horrível. Você é feia demais. Sai daqui, seu dragão. Ou seja, vai configurar o quê? Uma violência psicológica. tá diminuindo a autoestima da mulher. Tá bom? Volta. Vamos avançar a próxima questão. Com base ó, no artigo 7 da Lei Maria da Penha, avalie as formas de violência doméstica e familiar contra a mulher, listadas a seguir. Primeira forma de violência: a violência física, entendida como qualquer conduta que ofenda a sua integridade ou saúde corporal. Perfeito. Tá correto. Tá com base ó, no artigo 7 inciso 1 da Lei Maria da Penha. Segunda, a violência sexual, entendida como qualquer conduta que a constranja a presenciar, a manter ou participar de relação sexual não desejada, mediante intimidação, ameaça, coação, uso da força. Perfeito também. Tá? Literalidade lá do artigo 7. Não está completa ali a forma de violência sexual, mas não delimitou. Então tá certo. Terceira, a violência moral. Essa aqui, ó, disparadamente é a mais cobrada. Toma cuidado porque fazem pegadinha. Falou em violência moral. Tu vai lembrar o que? Calúnia, difamação, ou injúria. Ou seja, esses três crimes contra a honra. O marido pode caluniar a mulher, pode, desde que ele imputa um fato falsamente como crime e leva para uma terceira pessoa. Ele pode difamar a mulher. Chegou lá, foi pro vizinho e falou: "Minha mulher, cara, minha mulher é uma é uma desocupada. Ela não faz nada em casa. A casa está um lixo." Ou seja, tá tratando a mulher como objeto e ainda tá difamando ela. Entendeu? E pode ser verdade ou pode ser mentira, porque na difamação que é protegida é a honra objetiva. E o que é a honra objetiva? A honra objetiva é aquilo que a sociedade pensa de nós. Quando ele vai pega esse fato ele leva é uma terceira pessoa, ele quer afetar ela perante a sociedade. Agora, se ele chega para a mulher e fala assim, tu é uma vagabunda, sua safada, aí é injúria. Porque está afetando a honra subjetiva. Na injúria é protegida a honra subjetiva. E o que, que significa honra subjetiva? Autoestima. Nós temos autoestima. Se tu chegar para me me chamar de feio, eu vou ficar puto contigo, porque eu me acho bonito. Minha mãe falou quando eu nasci que eu era bonito, entendeu? Então tem minha autoestima. É a mesma coisa chegar para a prostituta e falar assim, ó, sua vagabunda. Ela vai falar, não, eu sou profissional do sexo. Você pode praticar um crime de jura contra a prostituta. Você pode praticar o crime de júri aqui na sua concepção, na sua visão, a pessoa é feia, mas não cabe a você dizer isso para ela. Tá bom? São formas de violência, o quê? Moral. Todas as afirmativas estão o quê? Corretas. Gabarito aqui, então, letra E de escola. Mais uma. São formas de violência doméstica familiar contra a mulher, segundo a Lei Maria da Penha. A violência, letra A, moral. Você já sabe, ó. Violência moral é entendida como qualquer conduta que ofenda a sua integridade ou saúde corporal. Negativo. Violência moral, calúnia, difamação e injúria. B. Violência patrimonial entendida como qualquer conduta que a constranja a presenciar, a manter ou participar de relação sexual não desejada, mediante intimidação, ameaça, coação ou uso da força. Pessoal, aqui não é violência patrimonial, ficou claro? É violência o quê? Sexual. Letra C, violência física entendida como qualquer conduta que configure calúnia, difamação ou injúria. Não, aí aqui nesse caso é violência moral. D, violência sexual, entendida como qualquer conduta que vise degradar ou controlar suas ações, comportamentos, crenças e decisões, mediante qualquer outro meio que lhe cause prejuízo à saúde psicológica e à autodeterminação. Não, nesse caso aqui vai ser o quê? Violência psicológica e não violência sexual. E por fim, a letra E, ó, violência psicológica, entendida como qualquer conduta que lhe cause dano emocional e diminuição da autoestima, ou que lhe prejudique e perturbe o plano de desenvolvimento. Gabarito aqui, ó, letra B. Ou melhor, desculpa, letra E de escola. Tá? Mais uma, para a gente finalizar aqui ó, nossa live. A Aline, mulher que sofre violência doméstica, procura a defensoria pública para atendimento. Sobre as medidas protetivas da Lei Maria da Penha. Letra A. A autoridade judicial é a única competente para determinar o afastamento do agressor do lar errado. Lembra do artigo 12C que eu falei para vocês? O que, que eu falei para vocês? No caso, ali que a mulher esteja correndo risco em sua integridade física, em sua vida, ou também na parte psicológica, pode ser determinado pela autoridade judicial, pelo delegado de polícia do município que não seja sede de comarca ou pelo policial o município que não seja sede comarca e não tenha delegado disponível no momento então a partir do momento que fala que é a única competente a autoridade social para afastamento do lar está é errado agora tirou o afastamento do lar só quem pode determinar é o juiz as outras medidas protetivas de urgência por exemplo é, suspensão da posse e restrição do porte só o juiz o delegado de polícia não pode o, que o delegado de polícia pode acontecer é o seguinte chegou no local do fato você também, como guarda municipal, chegou no local do fato, você verificou que o indivíduo estava armado, pediu ali o porte, ah, professor, estou abordando o cara, o cara está armado, o cara tem que se apresentar, né? tem porte, é polícia. Porque se ele não tem o porte, ele está em flagrante de delito. Gente, qualquer pessoa do povo pode prender. Isso está no artigo 301 do CPP. Qualquer pessoa do povo pode prender aqueles indivíduos que se encontram em flagrante de delito. Agora, para as autoridades policiais, e isso quando eu falo autoridade policial não é só delegado de polícia, é qualquer um que é considerado policial, vai ser o flagrante o que obrigatório. E não se esqueça que a guarda municipal, de acordo com a decisão do próprio Supremo Tribunal Federal, se encaixa nos órgãos elencados lá de segurança pública na própria Constituição Federal. Então, falar e prende ele, de direito, porte legal. Mas aí você não está determinando a restrição do porte. Você apreendeu a arma e prendeu o infrator de de delito. É coisa diferente, entendeu? Agora o juiz não. Foi lá e deu pum, determinou, suspende o porte. E, melhor, suspende a posse, restringe o porte, comunica o órgão dele. Volta. Letra B. A Aline vai ter direito de ser notificada quando o seu agressor for preso e quando sair da prisão perfeitamente. Isso está expressamente na lei Maria da Penha. Então gabarito aqui, ó. Letra B de bola. O rol de medidas protetivas é taxativo? Não. É um rol meramente exemplificativo. Só para deixar bem claro para vocês, taxativo significa dizer que só pode ser aquele. E as medidas protetivas de urgência, elas vêm elencadas no artigo 22, 23, algumas aplicadas contra o agressor, outras aplicadas em benefício da ofendida. Mas prevalece que esse rol de medidas protetivas é um rol taxativo ou exemplificativo? Exemplificativo, tá, pessoal? A própria lei Maria da Penha traz exemplos. Mas, em alguns casos, pode ser determinada medidas previstas no próprio Código de Processo Penal. Porque, lá no artigo 319 do CPP, traz medidas cautelares diversas da prisão, que podem ser aplicadas para o agressor ou a agressora. Letra D. Aline, para facilitar o andamento do processo, poderá entregar notificação ao agressor negativo. Ou seja, pesquisas comprovam o seguinte, gente. Que a violência doméstica familiar, se as pessoas não se tratarem, não buscarem ali é, um acompanhamento psicológico, psiquiátrico, serviço social, a tendência é o quê? Só evoluir. Não começa com um xingamento, até pouquinho começa com uma agressão, né, vai evoluir até ocorrer um feminicídio. Então, imagina o seguinte, ela já foi vítima de violência doméstica familiar e vai lá entregar ainda uma coisa que está trazendo um prejuízo para ele. Claro que foi por ele ter praticado a conduta, mas na cabeça dele tá pensando assim ela tá me ferrando então a probabilidade dele fazer uma besteira é pior entendeu então não pode pode ser alguma e por fim letra E. a polícia não poderá ser acionada para auxiliar na retirada dos bens da residência do casal e aí pessoal não pode a polícia ser acionada claro que pode pô não esqueça desse detalhe perfeitamente pode ser determinada a polícia para comparecer o local é, e auxiliar os indivíduos ali na retirada nos pertence. Tá bom? Então não se esqueça desse detalhe importantíssimo aí. Gabarito, letra B de bola. Tudo bem? Agora, pessoal, para quem não me segue ainda, eu vou deixar aqui o meu Instagram, Prof. Pequeno. Quem puder dar essa moral, seguir o professor Pequeno, curtir a nossa live aí do Implacável Concurso. Você ainda que não fez aquisição do curso, não perca a oportunidade, não o edital sair gente tem que se antecipar às vezes assim você pensa, ah vou esperar o edital sair não pô. se antecipa um mês faz toda a diferença você já consegue estudar aí com pessoas capacitadas que vão direcionar vão facilitar vão abreviar o teu caminho no meu caso o caminho foi um pouco árduo porque eu estava sozinho mas na época não tinha YouTube transmitindo aulas de qualidade não tinha ninguém para me orientar faz isso faz aquilo então eu mesmo tive que utilizar os meus recursos. Mas o que me fez passar foi uma coisa que muita gente não tem, que é o é Determinação. Não basta você comprar o um melhor curso, não basta você estudar com os melhores professores se você não tiver interesse, se você não tiver determinação. O que te faz passar é a vontade. Entendeu? E para passar em concurso público não precisa ser um alienígena, não precisa ser inteligente. Eu não tô querendo aqui é convencer você que ah, tu passa de qualquer forma, eu só estou querendo mostrar o seguinte: na maioria dos casos, você vai passar por estudar, repetir, repetir, repetir o assunto e tentar, tentar que uma hora vai. Tá bom? Então, isso é isso aí que eu posso contribuir para vocês. O que diz respeito à minha participação hoje pelo Implacável Concurso. E aí, Camila? Muito bom, hein? A galera ficou. Quieta ali uma hora assim, não saber nem o que perguntar, de tão boa que estava a aula, hein? Parabéns, show de bola, muito obrigado. <laughs> eu que agradeço e o prof falando aí da sua história, né? Eu lembrei a do meu sogro, é, ele foi oficial de justiça, né? Agora ele é aposentado. Uhum. Mas ele conta que na época dele era exatamente assim, ele não tinha é, internet na época, no, na casa dele não tinha nem luz, ele estudava luz de velas com livros. E esses livros ele buscava toda semana na biblioteca. E para saber quando saiu o edital, ele tinha que ir no orelhão ligar, né? Para perguntar: e aí, saiu o edital? Então é então, bem. É, hoje em dia é bem diferente, né? É, no meu caso, apesar de não ser muito velho, né? <laughs> mas no meu caso ainda, eu cheguei a estudar com a internet de escada, e Uau. quando eu passei na Prefeitura do Rio, eu tinha que acompanhar todo dia, já tinha um diário oficial do município lá do Rio de Janeiro, eletrônico. Mas eu tinha que entrar página por página todo dia. E quando eu fui convocado, eu recebi um telegrama. Ah, olha é. só. Bacana. Era a única Sim. forma de avisar, né? Não existia WhatsApp uh -huh. ainda, e-mail. Verdade. Que legal. Bacana, prof. Muito legal essa história. É, o prof. Pequeno, além de ser um excelente professor aí, é concurseiro, né? Agora, agora parou um pouquinho de estudar. Mas quem dá aula nunca para, né? Professor, essa é a verdade. É a gente tem que estudar tem que todo dia acompanhar as bancas né para poder passar ali, conhecimento certinho das bancas para os hum. alunos né é isso aí é, a gente às vezes tem alguns professores aí que, de faculdade é totalmente diferente aí de professores é, concursados concurseiros porque tem a visão que o aluno tem né é, chega no ponto que o aluno precisa chegar sim é porque assim é, professor mais na área acadêmica ele vai fazer às vezes, um aprofundamento que é de necessário para o aluno ali acertar a questão. Exato, que o que importa é colocar o X no lugar certo, né? Verdade, mostrar de forma objetiva e ele compreender para acertar. É isso aí. Então, tá, prof, queria agradecer aí a sua disponibilidade, como sempre, de estar aqui ajudando nossos alunos aí, mais uma etapa, né? Agora, o Miranda Mandaré logo vai ter aí a abertura do edital, já vem ajudando nossos alunos da plataforma Serra, Santos, enfim. O prof Pequeno, inclusive, vai estar. Já tem algumas matérias dele disponível lá na nossa plataforma. Para quem gosta do Prof. Pequeno, ele já está lá na, na plataforma é, lecionando algumas matérias, pessoal. E, inclusive, a gente vai atualizar o, o curso todinho de Almirante pós-edital, sem custo nenhum para quem já tem, tá? Então fiquem atentos aí para quem não tem o curso ainda, adquiram o curso. É, e agradecer a todos aí. É, passamos aí de 70 pessoas ao vivo, prof, aí, numa terça-feira. Então, bola. a galera quer estudar galera focada. Agradecer a todos vocês, que bom que gostaram da aula. E o prof também, brigadão, tá, prof. Em breve vamos marcar novas lives aí. Se Deus quiser. Muito obrigado, agradeço aí a oportunidade. E eu, como eu falei no, durante a live ali, que a nossa aula envolvendo a lei Maria da Penha está super atualizada, inclusive eu atualizei numa alteração que ocorreu agora recentemente. Exato. Então o pessoal já pegar o conteúdo aí fresquinho, entendeu? Isso aí. <laughs> Obrigadão, prof. Até a próxima. Valeu, tchau, tchau. Mais. Galera, como o prof falou, é, essa atualização recente já está atualizado no nosso site. A gente toda semana ali é, faz atualizações. CTB também, todo atualizado. A gente não deixa nada desatualizado lá na plataforma. E os nossos cursos que são pré-edital, nós também fazemos aí adequação conforme o edital, sem custo nenhum para quem já tem o pré-edital, tá? E quem aí compra pós-edital. É, o valorzinho daí já fica um pouco diferente devido a essas atualizações, tá bom? Então, quem tiver alguma dúvida aí, manda no nosso setor de vendas. É, é, o prof Pequeno também conhece a galera que entrou nova aí, os profs que a gente anunciou essa semana. Só cara top, só time assim, nota 10. Quem está acompanhando aí sabe. Inclusive, ontem tivemos é, uma aula com o prof Aureno, amanhã temos aula aí com o prof Jefferson então enfim quem aí acompanhar nossas redes sociais vai ficar por dentro aí de todos os novos profs que inclusive já estão dentro lá da plataforma também tá então se tiverem alguma dúvida referente ao curso mandem lá no nosso canal de vendas se alguém ainda não está no grupo do, do Almirante entra que já está quase lotado eu acabei de ver aqui a gente está em 420 pessoas dentro do grupo de Almirante Tamandaré pessoal Entrem lá que quem tiver nesse grupo hoje à noite ainda eu vou formular um cupom de desconto e vou soltar para vocês para quem ainda não é aluno, tá? Então entrem lá no ó 421 é, pessoas aqui no grupo. Então entrem aí que a gente vai trocar ideia, vai conversar. Esse grupo de Almirante Tamandaré é bem bacana porque eu sempre tô de olho no pessoal ali, né? Para não ter que bloquear devido à confusão e brigas e a galera sempre tá trocando ideia do concurso e principal que eu acho bacana é eles mandam questões o tempo todo. Então, um ajuda o outro, isso aí é muito legal. Então, quem aí é, não está no grupo, entra, porque esse grupo é produtivo. Eu, eu, eu garanto para vocês, que eu sempre estou acompanhando ali. Então, a galera ali gosta de estudar. Então, vai ser aí uma concorrência bem acirrada. E meu recado para a galera de Guaratuba: é, o pessoal está falando alguma coisa em relação a, a, a problemas ali na classificação, enfim, no resultado. Mas a gente vai dar uma olhada com calma vamos avaliar. É, para quem aí já viu ali que não deu dessa vez, não foi aprovado, não se preocupem, pessoal. É, é fase, é, é tempo, não era hora. É, o que importa é que vocês sejam persistentes, que vocês insistam, é, sigam estudando. Olha que baita concurso Almirante Tamandaré agora. Em breve a gente sabe que vai abrir Curitiba, para quem é lá, né? Quem é do Paraná, é Foscas, Cavel, enfim. Santa Catarina, excelentes editais também agora para abrir. Então, pessoal. Não desistam de estudar, sigam em frente. Tem aluno nosso aí, Eu vou dar um exemplo aqui, o Alexandre, por exemplo, foi nosso um dos nossos primeiros alunos do presencial em Balneário Camboriú, da época da otimiza. O Alexandre, ele entrou lá, como nosso monitor nos ajudou muito, fez muito cafezinho lá para os alunos, e estudou, estudou, estudou na época para a PM, é, DAP não foi aprovado, depois ele focou nas carreiras ali de guardas municipais e fez alguns concursos, e agora, acho que em cinco anos, quatro a cinco anos depois que ele está lá no curso de formação de Rio do Sul e também aprovado em Itapema, dentro das vagas e chamado dentro das vagas. Ele pode escolher para qual guarda ele ia. Então, o que importa não é o caminho, porque o caminho eu sei que é Eu, A nossa vida aqui é, é concurso público, eu sei exatamente é, o que vocês passam, tá? É, há 10 anos eu sei o que, que é isso. Então, pessoal, o que importa não é, é a reprovação. O que importa é que você está treinando e uma hora você vai ficar bom o suficiente, você vai ser aprovado em um, quando vê, vai ser aprovado em outro e assim por diante. Então, é importante que vocês mantenham um foco nos estudos, porque o resultado vem. Só não vem para quem não sobe a escadinha, né? Para quem fica estagnado, não vem mesmo. E, claro, como o Prof. Pequeno falou, não, não, não necessariamente pode ter o melhor curso do mundo, mas se você não sentar a bunda na cadeira, infelizmente, não tem milagre que aconteça que faça você passar. Beleza? Alguma dúvida, pessoal? Aproveitem aí, mandem que a gente já vai finalizar a live. É, como faz para entrar no grupo? O link do grupo tá aqui no descritivo do vídeo, aqui no YouTube mesmo. Clica ali, ó, ver mais, vai aparecer o descritivo, vai estar tá um linkzinho, tu clica ali e vai cair direto lá no grupo. Beleza? É... Marcela, nós já somos alunos, ótimo. É, pena que foi curta a aula, verdade. Lá na plataforma tem as aulas completas, pessoal, mas a gente sempre está disponibilizando aulas gratuitas aqui no YouTube, não percam, fiquem sempre atentos. Deem um like no vídeo aí para sempre receber, e sigam o canal que vocês recebem notificação de todas as aulas. Acho que seria isso, não tem mais dúvida, compra do curso, você pode chamar o pessoal da venda tá mas o nosso curso ele vai ser atualizado sim após o edital é... galera olha o que olha o depoimento aí do Rodrigo eu passei eu vou botar até na tela Rodrigo que teu depoimento é... galera eu passei no fazendo estudando pelo curso de Guaratuba nesse me roubaram cinco pontos mas ainda acho que dá o TAF compre o curso porque faz a diferença e ajudará em outros concursos também exatamente isso Rodrigo parabéns aí tá no caminho certo eu acompanho a trajetória dele, eu sei que, que é merecida, é ele estuda mesmo. Então, pessoal, não adianta se auto tem que estudar, tá? É referente a, a curso, né? A gente tava hoje num grupo ali, inclusive de Goiacazes, para o pessoal do Rio de Janeiro, e tava questão dos valores, ah, porque eu não tenho esse valor, tem família, blá blá. Galera, a gente tem que sempre entrar no detalhe, né? Sempre tem que, que entender o porquê do valor, né? É tudo que a gente é, faz aqui é com muito amor. Com muita dedicação, somos especialistas em concurso para guardas municipais, não é genérico, é tudo gravado com muito carinho para vocês. É, o professor faz slide, estuda a matéria, enfim, todo aquele processo, né? Não é nada gravado que a gente joga aí para vocês, a gente pensa sempre com muito carinho, faz todos os simulados no padrão da banca. São três simulados em todos os cursos que a gente faz é, para simular a prova de vocês. A maioria dos cursos a gente fornece também a revisão de véspera, que os professores falam várias aí. É, falam várias dicas e inclusive é, citam é, questões que vai lá que quando você abre sua prova a questão tá lá, né? Então eu acho bacana aí quem tem dúvidas sobre o curso manda mensagem pergunta a gente vai tentar esclarecer e fazer você entender o porquê do nosso valor, né? E eu sou suspeita para falar, mas eu defendo muito meu time aqui a galera é muito boa como vocês vêm acompanhando o tanto de aprovações, caçador terceiro lugar da implacável é, desses 81 convocados para o TAF, um terço era da Implacável. Amanhã a gente vai divulgar aí alguns nomezinhos do pessoal. Para quem passou em Guaratuba, pessoal, mandem as fotos para a gente fazer aí a homenagem para vocês e todos os nossos aprovados. Eu ainda não tive tempo de avaliar a lista de classificados, mas quem já puder e quiser me mandar fotos é, no meu privado, podem me mandar, que a gente já vai começar a organizar para fazer aquela homenagem, colocar vocês lá no muro de aprovados da Implacável Concurso. Beleza? Então, seria isso. Obrigado a todos que ficaram aí até agora. É, em breve, estaremos divulgando mais aulas aí. É, não só Mirante, né? Goita Casa, Santos, Serra, enfim, monte de edital aberto. Só não estuda aí. É, oportunidade tempo, pessoal. Agora só depende da força de vontade de, de cada um, tá bom? É a nossa parte. A gente, com certeza, vai tentar fazer a melhor possível. Beleza? Boa noite a todos. Espero que tenham gostado da live. E até a próxima!